Sou a primeira oficial do veleiro Unforgettable. E essa história toda começou porque eu e o Diego tínhamos muita vontade de fazer alguma coisa diferente, de passar um tempo viajando, conhecer outros lugares, ter um estilo de vida diferente, assim. E aí veio a ideia do veleiro. Já estava na família do Diego há algum tempo. Eu nunca tinha entrado no veleiro antes. Mas agora eu tô aqui, um ano depois, aprendi muita coisa já, ainda tenho muita coisa para aprender. Mas assim, tem sido uma experiência incrível, a gente conheceu lugares maravilhosos, pessoas muito legais, sempre pronta para nos ajudar. E a gente quer mais, a gente quer continuar. Então agora a gente resolveu começar a documentar através de vídeos e artigos para contar para vocês um pouco de como é a vida a bordo, de como é essa aventura. Oi, eu sou o Diego, sou o comandante do Unforgettable. E como a Georgia falou, essa ideia de viajar surgiu do nosso interesse comum, de fazer alguma coisa diferente e tal. Isso poderia ter ficado como um papo de início de namoro, né? Aquele sonho e tal, para conquistar a gatinha ou coisa assim. Mas a gente acabou perseverando e levando adiante. E durante 4 anos trabalhando essa ideia aos poucos, às vezes com mais intensidade, às vezes com menos. Mas chegou um momento que não tinha como voltar atrás, né? E aí a gente decidiu encarar. Eu sou oceanógrafo, para mim estar perto do mar é quase que uma condição vital. E aprendi a velejar de criança, numa escolinha de optimista no Rio Guaíba, em Porto Alegre. Então esse barco estava na família, né? Esse barco era do meu pai. Mas era um barco de fim de semana e não apresentava as condições para um veleiro, para um cruzeiro de longo curso, né, que é o que a gente se propôs a fazer. Mas a partir do momento que a gente decidiu mesmo encarar, a gente começou uma reforma e aí vem uma das coisas mais legais de estar morando a bordo de um veleiro, que é desenvolver novas aptidões, né? Então a gente tem um pouco hoje de marceneiro, pintor, eletricista, encanador, e tudo isso soma, né? Claro que o melhor de tudo é estar em lugares bonitos e passeando, mas além disso tem toda essa parte, tem conhecer pessoas também, que é uma coisa incrível. A gente nunca para de surpreender com a generosidade de pessoas que a gente encontra ao longo do caminho, e além disso é um estímulo ao autoconhecimento. Porque, como dizem, né, uma tempestade é capaz de te ensinar muito mais do que 1000 horas de terapia. Então, acho que essa é a busca. Agora estamos 1 ano morando a bordo e estamos contentes. E quantas milhas já foram percorridas até aqui? Saindo de Florianópolis em 5 de novembro de 2015, até agora foram 1.500 milhas aproximadamente, isso uma distância em linha reta, né? Mas é mais ou menos umas 1.500 milhas. Nosso próximo objetivo, Ilha de Tobago, está mais ou menos 2.000 milhas daqui, então estamos quase no meio do caminho. Mas eu acho que a maior parte já foi percorrida, porque soltar as amarras com certeza foi o momento mais difícil. Já faz 1 ano que deixamos Floripa para viver a bordo. Até agora, percorremos os estados de Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo e a Bahia. Aproveitamos o inverno para subir com as frentes de sul. Nesse trajeto, passamos por lugares muito especiais.
pousada, aqui estamos nós, chegando no Rio de Janeiro. Capitão Diego Maio, cansado. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, nos acompanhem.